Audio Jungle. Audio Jungle. Estamos numa verdadeira família. Família é aquele que ajuda o irmão. Dá a mão pra quem tá caído no chão. Dá conselho pro outro se levantar. Amigo, faça contigo o maior da tua dor. Segura! É a próxima, né? Procura quando quer desabafar. Tá ligado? Vamos, Camille! Caralho, o peruca errou. Tenho das minhas princesas. Avisa elas que o papai já vai voltar. Deita descrevendo. Ouvi o guarda gritando ao mará. Pra todos meus irmãos eu peço liberdade já. Porque Jesus é o dono do lugar. Audio Jungle. Audio Jungle.